bora, bora, segura, bora, bora, capoeira, capoeira. Aí, ó. Abre aí, dá licença, por favor. Não põe a mão não, pô. Deixa aqui, ó. Deixa os caras, galera velha aqui, pô. Por isso que dá confusão. Eu já falei isso aí, ó. É a terceira vez, Mesquita, entendeu? Aonde que dá confusão? É um cara fica aqui, o amigo fica achando que é uma coisa ou outra. Deixa os caras faz isso, deixa os caras mais velhos, ou o berimbau. Entendeu? Bom, mas falou, tá falado, né? Não precisa falar nada. Terceira vez, ô mestre Cobinha, entendeu? Tipo assim, se vem o cara mais novo, põe a mão aqui, aí o amigo põe ali também, aí vem um, pá, aí vira aquela, entendeu? Birimbau chama, não deu, aí entra um da gente aqui, mais velho, novo, apartou, acabou. Acabou, já era. Entendeu? Bora, vamos lá. Até porque nem tem bicho de cabeça nenhum. O máximo é um. Na hora que um quiser sair, eu saio, mano. É, seu brigão. Vamos lá. Bora aí. Não é pra brigar, aqui não é lugar de briga. Não é pra abraçar ninguém. Quem quiser brigar, vai lá no rio. Aqui não pode brigar, aqui na praça. Sai, pesado, sai. É seu brigão. Sem abraçar. Esse rolo tá devagar, meu irmão. Se não dá, não. Dá um reto, dá pra cantando. Então, na nossa... E aí, mestre, vai tocar um... Vocês também. Ó, nós estamos deixando a praça um ritmo da hora. Tá gostoso, tá um ritmo familiar, tá ótimo. E com fé em Deus nós vamos manter isso aqui, ó. Nós vamos manter da forma que é, não mudamos nada, do que nossos ancestrais, nossos antigos deixou para nós. Não mudamos nada. Nós estamos tentando acrescentar um pouquinho de respeito, carisma, irmandade. Quem vem de longe tem que se sentir à vontade. Eu vou falar para vocês, vou deixar bem claro. Essa parada de ajuntar, quem ajunta morre junto. Verdade. Não gosto de ficar não, meu irmão. Mas dá ruim, no final dá ruim, dá em dobro. Entendeu? Então assim, ó, é dois. Começa é dois, termina dois. Não aguenta, dá a mão, sai fora. Entendeu? Quem não sabe como termina, nem começa, nem tenta. Entendeu? Nós já vimos várias vezes aqui, ó, vários jogos do Uno, terminou ruim, perdemos a confiança, a credibilidade. Então assim, hoje é irmandade. Aqui é irmandade de verdade, de irmandade, de irmão. Por isso que eu pedi só pra vocês ficar, porque é nós capoeiristas. É o linguajar de capoeira hoje, agora. Entendeu? As pessoas que vieram assistir, não tem nem que escutar a ideia, porque a ideia é nossa. Essa parada de começou dois, deixa, mano. Entendeu? A obrigação, vou deixar bem claro pra vocês, a obrigação é a bateria. Se a bateria não parar e falar, e acabou, não tem que vocês colocar a mão, não pode colocar a mão, não tem que chegar lá. A obrigação é a bateria. Se a bateria tá cantando e tá deixando, então se houver algum errado é a bateria. Porque assim, o começo, o meio e o fim, quem manda é aqui, ó. E eu não tô falando um mestre. Muitas das vezes dois mestres tá jogando e os caras tá tocando aqui, estão deixando os caras se matar. E não é isso que a gente quer. Entendeu? Não tô falando que não tem na capoeira. Tem, faz parte da tradição. Mas hoje, o nosso linguajar aqui, a nossa ideia hoje, é respeitar o mestre, pô. Ah, o mestre mais antigo aqui, além do mestre Velhinho, o mestre Chita, mas o mestre que está nativa jogando hoje, o responsável era o mestre. Pô, os caras estão brigando na frente do mestre, uma falta de respeito, pô. Eu não gosto nem de chamar a atenção, porque se nós vamos colocar assim, parou, o negócio é o seguinte, agora é o jogo valendo, pancada, galopante e vai até o final. Aí, ah, não vou jogar não, porque amanhã eu vou trabalhar. Então se vocês não querem um negócio desse, nem tentam. A gente vimos e vimos que não era legal, esvaziou a roda. Hoje nós estamos fazendo uma parada de irmandade, parceria. Nós sabemos que tem contato, mas a gente evita o máximo pra não... Entendeu? Porque assim, eu vou brigar com o Mesquita. Se ele me machucar hoje, domingo que vem eu não vou estar aqui. Ele vai perder um parceiro. Entendeu? Não é que eu sou bunda mole, eu tô machucado, ele vai perder um adversário pra tirar um barato. E se ele fizer isso com o pezão, com o outro, no final ele vai jogar sozinho. Eu não vai jogar. Entendeu? A obrigação da gente cuidar um do outro. Essa parada, nós já vimos. É legal, é gostoso, eu gosto. Não espanta. Pô, um domingo de alegria, família, cada um trouxe sua namorada, sua esposa, seu irmão e tal. Então hoje, pô, vamos tirar o seu marido. É, valeu. É, a parada aqui é familiar, pô. Acabou aqui, vamos pra Santa Cecília, vamos comer ali nas barracas ali do iFood ali. E assim vai. O que eu tô pedindo, pra que não tenha essa parada de um tiver jogando, entrar dois, três, ah, eu tô separando, mas eu tô separando. Tira um e pisa no outro, eu tô separando. Meu irmão, é ruim isso aí. Nós tiramos a covardia daqui, e a covardia não vai voltar. Com todo respeito, se for necessário eu brigar com todo cara que faz essa sacanagem, eu vou brigar. Mas não vamos deixar acontecer isso aqui. Quando a gente vê que não dá, tá desproporcional, tira, pô. Ó, vocês dois, não tá bom. Você tá defendendo a integridade física de cada um. Então, já deu, já tá mais, já tá bom. A bateria é obrigatório, tá tendo essa caloria, essa energia de saber como é que tá, é obrigatório, não, já deu, acabou de... E o Iê? É, vocês ouvirem. E sai daqui. Mas, Messi, o Iê parou. Ó, parou. Quando, ó, vou deixar bem claro pra vocês, quando houver o Iê e a bateria parar, e o cara continuar brigando, não tem nada a ver com nós. É, vai lá pra fora. Não tem nada a ver com nós. Não é que nós vamos ser omissos. Mas nós vamos ter que deixar, não. Mas aí nós vamos ter que deixar os dois ver até onde eles caírem. Entendeu a ideia? Porque o cara... Eu quero deixar bem claro pra você assim, o cara que vem aqui, ó, e acha que pode respeitar ele, acha que pode respeitar a bateria, acha que pode respeitar o mestre, ele tá querendo alguma coisa com todo mundo. Se ele aguentar, bem, eu tenho certeza que ele não vai aguentar. Tenho certeza. Ele vai fazer o primeiro, o segundo, o terceiro jogos, e depois a energia vai cair, e aí vai acontecer uma coisa grave com ele. Então assim, não é isso que nós estamos pedindo aqui, é irmandade, é união, parceria, entendeu? Jogar mais, suar. Pô, eu tô indo pra casa feliz agora. Eu tô indo pra casa feliz, machucado, tomei um monte de remédio, mas tô feliz, tô machucado, tá doendo, mas eu tô feliz. Eu consegui extravasar, consegui suar. Eu vou ter mais 5 dias, 7 dias. Com a retrospectiva da praça, então tá sendo bom pra mim, eu quero que seja bom pra vocês, entendeu? Eu quero que vocês venham, saia de casa com energia positiva, eu vou chegar lá, vou fazer o meu melhor, vou dar o meu melhor jogo, vou trazer a minha melhor lembrança, porque senão eu chego aqui, ah, tô com raiva dele, nós vamos sair na mão, já era, um vai pra lá, aí eu pego ele ali, ele pega eu ali, dá uma facada, acabou, perdeu 2 capoeiras, um vai morto, o outro vai preso, ganhamos aonde? Entendeu? E a capoeira então, não merece assim, isso, né? Nem precisa, né, mestre? Nem precisa. Nem precisa. Então, ô Pezão, eu mais uma vez frisando, deixando bem claro. Vamos tomar cuidado. Vamos tomar cuidado. Nós temos muita energia para gastar em lugar que não é necessário. Entendeu? Eu falo pra vocês, com todo respeito, não tô desfazendo de ninguém, não. Né, mestre? Nós faz jiu-jitsu, quando sobe nós faz um boxe. E aqui nós vim ver vocês, mano. Eu vim só pra ver vocês. O meu prazer é almoçar com vocês, meu prazer é estar com vocês, meu prazer é tirar uma foto a mais. Quer sair na mão, já saio da outra academia, nós saímos um rolo, mas já queima mais energia. Então quando a gente vem pra cá, vem pra brincar. Isso aí. Entendeu? E toda vez que a gente acha que nós estamos a mais querendo fazer força, nós temos que marcar uma luta, né, Messi? Outro lutador aqui, profissional. Então assim, ó, o negócio que estou preparado para sair na mão, vai por mim. Vai lá. Vai dar de parabéns, vai estar representando a capoeira. Não que a capoeira não tenha, não que aqui não faz parte da tradição um jogo duro. Mas hoje é desnecessário. Hoje, entre nós. Porque assim, se eu brigar com meu irmão, eu não sirvo nem para andar com ele, eu não sirvo nem para pegar na mão dele. Porra, quantos anos você já tá aqui? Vai fazer 30, o ano que vem faz 30. Quando eu vim aqui, no Mesquita era novo, era moleque. Ô, mestre, 30 anos, se a gente for diluir em alimentação, em transporte, nós compramos uma casa e um carro. É mesmo, moleque. É grana pra cacete, mano. Então assim, nós temos que valorizar muito isso aí, ó. Entendeu? Valorizar as pessoas que vêm de longe, valorizar a mãe, valorizar o pai, o pequenininho, o grandão, as mulheres. Porra, nós temos que valorizar muito isso aí, entendeu? Aqui é tradição, é gostoso, vamos respeitar, pô. Entendeu? É gostoso jogar aqui, Tem gente que tá jogando aqui, porque nós deixa. Não tô zoando, não. Só joga porque nós deixa. Quando a gente fala assim, hoje já era, os caras falam assim, ah, nem vai, você vai pro hospital, daqui direto, fumando daqui. Ô, Santa Casa, manda aqui, tá longe. Santa Casa, manda aqui Cachoeirinha. Santa Casa, mas entendeu? Nós não estamos, ó, vou deixar bem claro. Porque eu não tô desfazendo de ninguém, não é feio. Porque assim, um jogo duro busca outro jogo duro, um jogo perigoso. Então assim, quando a gente fala, já aconteceu várias vezes, né, Messi? Ó, o negócio é o seguinte, hoje o bicho vai pegar 2 caras, 3 caras jogando e galera. E não é isso. É troca de conhecimento, é troca de ideia, é troca de informação, entendeu? E você sair daqui e falar assim, oh, você viu aquele jogo lá? Porra, foi massa, beleza. O cara, nosso camarada, vai fazer o trabalho aqui. Cadê o espantalho? Tá ali, escondido, lá na barraca. Deixa ele, nós vamos deixar esse filho da puta gravar mais não. Você vai se lascar com nós, viu? Deixa aí, nós. Domingo que vem você não vai gravar, pra você aprender a entendeu? E aí o que acontece? Nós deixamos ele... Oh, desculpa o palavrão aí, desculpa. Os caras fazem o trabalho deles, entendeu? Então assim, a informação, ela vai longe, entendeu? Então assim, nós temos que fazer o melhor, porque esse joguinho feio, perigoso, vai de mão, de tudo, vai lá. Aí quer dizer, o dinheirinho que você tinha que ganhar pra viajar, não vai ganhar porque você queimou seu filme. Ah, mas eu não dependo da capoeira, mas o mestre depende, o outro depende, e por causa de você queimou. Aí os caras falam, aqueles caras lá, ó. E sai na mão lá, chama não que eles vão acabar com a nossa festa. Eu já fui assim, Felizmente, eu fui, entendeu? E se marcar ainda sou, né? Eu chamo o cobrinha não, perigoso. Então assim, o que eu tô pedindo pra vocês é fazer o melhor de vocês, pra vocês aproveitar mais no futuro, entendeu? Não é um puxão de orelha, entendeu, pé? Não é um puxão de orelha, mas vocês têm que saber onde vocês... Tem uma pá de capoeirista que não sabe onde quer chegar, mano. Minha capoeira é muito longa, 30 anos. Linda, nós estamos começando a jogar capoeira agora, entendeu? 30 anos agora que nós estamos começando a entender ela. Daí se nós começar, nós não vamos chegar aos 30. Quantos caras, mano? Quantos caras aqui, ó, lutador que nós vimos aí lutar com nós? Não chegou nem aos 40. Entendeu, Messi? Quantos caras, mano, que vinha aqui na barraca, rasgava a camisa. E ó, só tem bunda mole aqui, ó. Cadê o cara, mano? Cadê o cara? Entendeu, Messi? Cadê os caras, mano? É, seus bunda mole. Aí nós tá, nós somos bunda mole, hoje nós tá aqui. Os caras que eram lutador não tá. Você tá entendendo qual é a diferença de 30 anos? Então assim, nós temos que plantar e valorizar. Porque daqui a pouco nós vamos tá, mano. E nós só entendemos a ideia de hoje, que eu estou pedindo para vocês, nós só entendemos a ideia de hoje, que o Mestre Ananias, que o Mestre Joel estava pedindo, depois que nós passamos a organizar. Porque também eu queria sair na mão toda hora, também não, esse Mestre é mão folgado, meu pai é mão folgado. Hoje eu entendo porque eles queriam que a gente começasse devagarzinho, porque a nossa campanha é extensa. E eu tô vendo a dificuldade. Sério, igual o pesão? Pior. Pô, com todo respeito, pesão. Você tá vendo atrás também. Você tá vendo atrás. Eu vi. Não, o pior da praça aqui era esse homem. Mas ele é maldoso pra caramba. É, o cobrinho é esse cara aí. Olha o final. Agora ele tá de cima. Vocês que sabem se continuar lá atrás. Eu tô com 50 anos aqui na praça. Quero ver ele levantar. 50 anos eu tô aqui. Esse aqui é perigoso. Eu tenho 50 anos. Eu cheguei em 72. Quantos anos você tem? Então pronto. Eu cheguei em 1972 aqui, nessa praça. Então quem nasceu em 72? Eu cheguei com 16. Quem nasceu em 72 aí? Você é criança ainda? É, criança ainda. Eu nasci criança. É hoje de manhã. Festa junina de abril. Ah, fala como é que é lá na casa? Vai ter a festa na casa nossa. Festa de São João. Vai ter comida pra nós. E o cara é foda. Quem quiser, mas eu vou. Vai ter. Vai ter. Aproveitando aqui o desfecho, aproveitando essa oportunidade. Dia 30. Manda. Ó, dia 30, pessoal. Quem quiser ir na casa, vai ter forró. Vai enfeitar a rua para as criançadas brincar de... Vai ter aquele negócio de quebra... Quebra-pote. Quebra-pote. Vai ter corrida de saco. Vai ter pau de sebo. Vai ter até carrinho de rolemã para a mulher. Pau de sebo. Vai ter tudo lá. Vai ter tudo lá. É dia agora, dia... Como é que chama? Dia 30 de agora. Não bate nos outros também. Não, bate não. Você cobrou pra mim. Nós temos ajuda. Ô mestre, falar nisso, rapaziada, que tá ouvindo, todo evento lá. Ah, então vou dar a ideia agora. E aí, galera, vai vendo a ideia aqui, ó. Ó, essa ideia, escuta aí, o mestre é o nosso chefe. Escuta essa ideia. Ó, galera, há mais de 25 anos, não teve atividade em conjunto. Há mais de 25 anos, não teve atividade em conjunto em São Paulo. Não teve mais. Teve um aulão aqui, um aulão ali, que foi bom. Foi bom, top. Mas em conjunto, em aberto, sem fins lucrativos, não teve mais. E aí qual que é a nossa ideia? Nós não temos uma data específica. Nossa! Nós não temos uma data específica. Me corrija se eu estiver errado. Nós não temos uma data específica nossa. Nós temos o dia da capoeira. Só que o dia da capoeira, o cara faz um evento ali, o outro lá, o outro na Zona Sul, na Zona Leste, beleza. Mas em conjunto, nada. É 3 de agosto, né? Então, mas não tem, mestre. Porque assim, cada um inventa. Não faz em conjunto, né? E aí, qual que tá sendo a nossa ideia? A nossa ideia que tá sendo ligada a uma praça, nós da praça. Não tem um grupo específico, não tem uma pessoa única. Não tem. É um grupo, é uma galera, entendeu? Que se ajuntou na mesma ideia. E aí, o que acontece? Essa ideia vai ser assim, ó, primeiro domingo de agosto. Vai ser o primeiro domingo de agosto. O primeiro domingo de agosto vai ser... Dia 3 de agosto é dia do capoeira. Sim, sim. Nós colocamos uma ideia, mestre. Nós colocamos uma ideia para utilizar o nome, pro nome valer. E aí vai ser assim, ó, domingo, vai ser domingo, agosto da família. Então assim, ó, esse domingo o nome vai ser agosto da família capoeira. Agosto da família capoeira. Vai ser dia 4 de agosto. Dia 4 de agosto. Show de bola. Então qual que vai ser a ideia? Vai ser agosto da família capoeira. E aí o que acontece? Como sair todos os projetos, a maioria deles saíram daqui, qual que é a nossa ideia? Nós fazer uma passeata na capoeira. Então qual que é a ideia? Nós se aglomerar aqui, todos os capoeiristas, pode vir da forma que quiser. Nós estamos organizando camiseta, tanto masculino, feminino e infantil. E aí o que acontece? Se vocês quiserem vir de abadá também branco, normal, top. Entendeu? Isso aí não vai ser discutido, mas se for vai ser legal. E aí o que acontece? Nós vamos sair daqui numa passeata, parando nas ruas, fazendo aquela rodinha de capoeira em atividade. E aí o final vai ser no Anhangabaú. Aí no Anhangabaú vai ter vários mestres fazendo um aulão, passando uma atividade em grupo, em conjunto. E aí no final nós vamos fazer várias rodas. E aí nós vamos estar entreligando uma e outra para formar uma só. Aí finaliza. Então quer dizer, vai ser a atividade inteira, o domingo inteiro, específico para a família. E aí qual que é o nosso projeto? Futuramente, porque assim nós pensamos ontem praticamente, né? Futuramente qual que vai ser a ideia? A gente fazer uma atividade com as crianças, vai ter lá o pula-pula, escorregador e tal. E aí futuramente a gente fazer o check-up, questão de saúde, o cara fazer diabetes e tal, unidade de saúde, corte de cabelo também. Futuramente a gente também vamos tentar fazer atividade em questão de documento. Aí vai ter várias barraquinhas e alimentação em geral. Mas a ideia nossa hoje, a nossa ideia é nós fazer a passeada aqui, ter nos intervalos de roda e chegar lá fazer a nossa atividade. E aí no final vai ficar para nós, né, organizando em questão de roda e outras coisas. Quem dá aula, né, Mestre, trazer os alunos, né, os projetos que tem criança. Quem tiver criança, quem tiver alunos, pode trazer. Não vai ter, por isso que eu estou pedindo para vocês, para nós se organizar aqui, porque assim, a liderança daqui, ó, vai ser a liderança de lá, a liderança da rua. Então não adianta nós querer brigar, entendeu? Nós temos que estar organizando para ficar bonito para nós. E aí o que acontece? Esse padrão vai ser anual. Todo ano a gente vai fazer, ó, primeiro domingo de agosto, vou levar minha mãe, meu pai, meu irmão, vou levar todo mundo para tirar esse passeio aí, beleza? Quanto é que é? É um domingo nosso. Por enquanto não tem grana, nós não estamos pensando em grana, não tem grana, porque a gente fica cada vez maior. Eu peço isso aí, porque assim, ó, com todo respeito e sabedoria, a parada gay começou pequenininho, aqui do lado, com poucas pessoas. Hoje eles dominam a Paulista, a Avenida Paulista de São Paulo, carro-chefe de São Paulo. A ciclovia, os caras começaram pequenininho, hoje os caras estão tão grande. Praça de skate, assim vai. Se for fazer, cada um que se organizou, conseguiu. Então eu acho que a capoeira precisa se organizar agora para fazer um negócio legal. E aí nós tendo um domingo para nós todo ano, pô, show de bola. Nós vamos pedir mais o quê? Beleza? Então grava essa ideia aí, vamos se ajudando aí pra nós finalizar essa parada. Legal. Beleza? Quer dizer, eu vou aqueles aí. Agora eu vou almoçar que eu tô com fome. O negócio é rápido, lá na Santa Casa eu almoço. Aí, bastante bala.